é o italiano Gennaro Gattuso, treinador do Milan, poderia estar em sérios problemas, pois segundo Futebol Itália, está sendo investigado por delito de lavado de dinheiro. O ex-futebolista foi assinalado por ser acionista minoritário desde novembro de 2011 até dezembro de 2013 com 35% de uma granja de cerdos, la qual se foi à quebra em 2014. O senhor Gattuso nunca teve rol operativo em la companhia, sendo o proprietário exclusivo de uma quota de las acciones, se assinalou em comunicado difundido por o advogado del italiano. Hasta el momento são 45 pessoas las que estão bajo o processo de investigação por el mesmo tema, 8 de elas foram arrestadas aunque solo una sigue sin libertad, y otras 7 se encuentra em arresto domiciliario. Mais notícias em MSN, Los Memes del Mundial, Galeria de Periodismo.com.